Um jatreio de jantor. É muitos dinheiros? É muitos para dizes. Pouco peixe. Eu já, além de ser muitos, mas são bons. Tu a que dizes? E na falha? E na falha? Não, já não. Já é bom, já é bom. Na falha. O homem das castanhas, quem é o homem de capote, é? É, o homem de capote é que é o homem das castanhas. Já não, ainda é, ainda é. Ah, está com... É? Ah, parece boa, não é? Diabo, também aqui a chegar fogo a mais. Olha, ainda, precisaste, ainda tive sorte. Ainda tive sorte, um homem de sorte. O que é que tens aí para pôr aí? Ah, pois me querias abrir uma cerveja, não é? Ah, epa, é pá, é estes estão a ser treinados porque estes são os futuros cozinheiros para o ano do torneio das Quatro Ribeiras. Eles estão a ser treinados aqui. Olha, futuro cozinheiro. Este é o chefe, este é o chefe, este já está treinado. E o mordomo, e o mordomo. E o mordomo, não é só ser cozinheiro, também tem mordomos aqui. Oh, o Ismael também, tem um problema para o peixe maior. Isso o quê? Pá, para aí, pá, é mesmo. Parece que é um peixe agulha. Peixe agulha. Isso é bom, olha, é bom para as castanhas, para ter os juízes dos dedos. Pronto, está feito, estamos aqui. Bem, estamos aqui na frente dos pescoutos, com o presidente da Junta de Freguesia de Lumes, porque hoje, para o povo dos pescoutos, o São Martim, é hoje. Porquê que é hoje? Voltamos ao canal do Sul. É hoje porque já aconteceu vários eventos aqui nos pescoutos de São Martim, e nós... estamos por fazer hoje para fazer concorrência com os privados que fizeram a festa longa. É o primeiro ano que sai fora do dia São Martinho ou já o ano passado foi a mesma coisa? Normalmente sai sempre um bocadinho fora de São Martinho. Esta festa, que a gente diz que é a festa de mártir de São Martinho da Freguesia dos Pescoutos, era sempre incluída na semana da festa da Freguesia. Mas o ano passado, sinceramente, dada esta, foi traumatizante aquela experiência, porque choveu torrencialmente. A noite de sexta e de sábado foi estragada e o dia de domingo foi cancelado, portanto foi muito mal mesmo. Por isso a gente este ano optamos por não fazer a festa da freguesia, porque nós não temos condições, não temos um edifício em condições de fazer uma festa da dimensão que nós fazíamos. Por isso optamos só este ano fazer a festa temática de São Martinho dos Pescoutos. E isto é uma mais-valia para as pessoas que querem conviver, estar um pouco, mesmo pessoas, não só a juventude, mas pessoas mais de idade, algumas daqui. Mas hoje também houve um problema do grupo, do futsal, a retirar provavelmente muita gente aqui. Pode entrar algumas pessoas, mas já aproveito para dar os parabéns à equipa sub-15 de futsal dos Pescoutos, que hoje mais uma vez ganhou o torneio de abertura, no segundo ano consecutivo. E além disso, também então, hoje aproveitaram para festejar esse título. E estão também em confraternização, portanto também tem que respeitar. E pronto, se calhar daqui para eles vão ficar até com a gente, não sei. Este convívio é algo que é agradável para estar a conviver num lugar bom. E além disso, podia-se haver mais eventos neste género? Há possibilidades disponíveis, no trato, nesse caso, da Junta de Freguesia, que a juventude e que as pessoas mais de idade, fazer algo durante aquela fase menos festiva, porque no fundo agora as festas são poucas e como são poucas há alguma ideia, alguma queiram, pensem em fazer isso? Exatamente, a ideia que nós temos é mesmo essa, como a festa de freguesia se realizava em julho anteriormente, como é uma altura que é muito festiva e há e vários eventos, a gente optamos por juntar aqui fazer a festa de temática e a festa de freguesia juntamente para comemorar o São Martinho. Que eu acho que faz um sentido, os pescoutos têm castanha, têm vinho, portanto resolvemos fazer assim. Mas como disse há pouco, quem está a gerir dinheiro público tem que ter cuidado e acho que não, pelo menos eu não sou de desmanjar dinheiro de qualquer maneira, sinceramente, e nós não temos condições de fazer as festas da Festa Brasil no mesmo registro que nós tínhamos feito. É uma pena porque estava a dizer muito bem, nós tínhamos sempre a sexta, sábado e domingo, mas nada, não temos condições, vamos ver se em breve, espero eu, em breve termos alguma coisa que possa, algum exercício que possamos ter uma festa da freguesia com mais condições de segurança e tudo mais, ok? Pronto, e agora hoje só desejo que hoje seja tudo certo, para o ano melhor mais ainda, não é? E corre tudo muito bem, eu acho que está, material tem com abundância,
até podia dizer que tinha muitas coisas aqui, mas não usei para não meter inveja a ninguém, mas que está a ser bom, está o vivo com as pessoas, é sempre agradável. Só queria dizer, uma palavra para este pessoal. Antes de terminar, eu só queria dizer que também estavas a falar em haver mais eventos. Os eventos são muito bem-vindos, mas patrocinados com a Junta de Freguesia, acho que também não faz muito sentido fazer muitos eventos patrocinados com a Junta de Freguesia, que têm um orçamento limitado e um orçamento bastante curto. E pronto, e nós este ano também vamos ter agora algumas obras, temos agora a finalizar, uma obra está finalizada, então são obras finalizadas, são patrocinadas totalmente pela Junta de Freguesia, uma delas está terminada, que é o alargamento do hotel. A outra será agora em breve, vai estar início agora em breve, é uma casa de banho, uma casa de banho pública, junto ao cemitério de São Pedro. E há um negócio que eu hoje pensava que ia conseguir aqui informar todos os biscoitenses, mas está a fazer um negócio ainda que vai melhorar bastante o dia a dia das vezes dos biscoitos. Olha, o canal eu sou, só tenho a agradecer por este dia tão marcadinho, seguinte, em dar esta entrevista, porque para bem da freguesia, para bem do povo, é importante que este banho tenha uma palavra, e essa palavra é a ação, é participar nas atividades, participar juntamente com a Junta de Freguesia. Todos unidos são assim que faz ela crescer e desenvolver. Olha, da minha parte, muito obrigado pela sua presença e quero mandar um abraço a toda a gente que nos vê pelo seu canal, e obrigado pelo canal estar aqui presente, porque também é uma forma de dinamizar os biscoitos. Muito obrigado. Obrigado, Luís. Bem, estamos aqui com mais um elemento da Junta de Freguesia de Novo Mujo. Estes dias são importantes quando se reúnem o povo da freguesia e convive, quer que seja a juventude, mas os mais da idade, da terceira idade. Para si, este dia é um dia importante? Sim, é muito importante, porque já é uma maneira de unir toda a freguesia, como eu disse, desde o mais pequeno até o mais idoso. E também tentamos trazer um bocadinho daquilo que nós temos de melhor cá na freguesia, as castanhas, o vinho e também, pronto, este ambiente que achamos que é saudável. É uma festa temática que também temos todo o gosto de fazê-la todos os anos, quando é possível. Mas também aqui nos biscoitos não temos assim tantas condições. Não temos uma infraestrutura com capacidade para fazer isso como nós gostaríamos de ter. O ano passado, não sei se se recorda, nós instalámos uma tenda e fizemos 3 dias. Mas como você não teve, não teve. São Martinho não ajudou, São Pedro não ajudou e nós passámos um pouco mais, até que tivemos que cancelar o último dia. E então, este ano, só vemos reunir tudo só numa festa temática, os produtos cá da freguesia. Para o ano, tudo ajudar, vão fazer diferente, maior, com mais tempo, tudo nosso bem? O executivo, não sei se o Luís já disse, o nosso executivo é um dia de cada vez, um ano de cada vez. Vamos lá. Pronto, uma palavra. Vamos ter boas notícias para o ano. Uma palavra amiga para este povo. Palavra amiga. Nós fazemos isso com gosto e gostamos também de receber as pessoas. Pronto, o canal também fica em agradecimento por mais depoimento do membro da Junta de Freguesia, para a qual é importante que as pessoas também colaboram. Muito obrigado. Ok, muito obrigado. Thank you.
2021, em que a gente tinha a Avenida Freguesia e que se incluía São Martinho. Mas, o ano passado, as coisas não correram nada bem. E eu tenho, sinceramente, tenho muitas dificuldades quando se está a gerir dinheiro público. Eu não gosto de manjar dinheiro, sinceramente. E o ano passado foi péssimo. O ano passado foi mesmo traumatizante para nós. Choveu terrivelmente na sexta, no sábado. No domingo a festa está cancelada, não foi nada bom. Portanto, ou seja, como nós não temos um edifício com condições de fazer uma festa com o mesmo registro que nós tínhamos feito, eu prefiro fazer uma coisa mais pequena, até a gente tentar desrasgar ou arranjar algum espaço para isso. Também quero agradecer a presença da Marta Inácio, que concordou estar connosco aqui hoje para a noite de São Martinho. Portanto, é só espero que vocês se divirtam. E uma boa noite de São Martinho para todos. Okay? Muito obrigado. Um beijo. Oh,
Cantavam num outro.
de conjunto, ou não? Ainda estamos nos breaks. Se alguém quiser entrar, você tem página da internet, podem divulgar. Temos a página do Job of Trouble, no Facebook, onde tem o meu nome de fone e o meu telefone das ideias. Então, peçam-te uma mensagem ou o telefone está tudo lá. Vou entrar em contato connosco. Para o pessoal, não só da Ilha Terceira, mas dos atores que irão entrar em contato com vocês, já sabem. Eu hoje vou ter aqui a cantar Sour and Queen, a música portuguesa. Porquê nos Açores a nossa cultura, as nossas tradições e aquilo que nós temos para mostrar a quem vem cá, porque é que não é a nossa música portuguesa, regional, em vez de ser a música inglesa, os todos são fatos de ouvido? Porque é que não optam por levar a nossa imagem, as nossas tradições, a nossa música popular, juntamente com o arte? Tem lugar as duas na mesma sociedade? Há vários projetos já regionais a sair, graças a Deus temos outros projetos de fado e músicas regionais. Música assim, covers com música portuguesa, não temos, não há muita coisa. Temos a nossa banda e pouco mais. Queremos fazer uma coisa diferente. Eu também já tenho música regional, já tenho música há vários anos e queres experimentar fazer uma coisa diferente. Vocês têm música sua mesmo, original, música e letra? Ainda não, mas é uma coisa que andamos a pensar. Que queiram deixar ficar para todos aqueles que são açorianos e não só e que queiram a vossa atuação, podem dar agora essa mensagem. É sempre que queiram o nosso concerto e a nossa música, entrem em contato connosco, como ela já disse, através da página do Facebook ou do contacto telefone, e nós teremos todo o gosto em fazer o nosso concerto o melhor possível. Venham à festa. Nós gostamos de andar à festa e a festa não é só nossa, é de todos, e a gente gosta de ver a gente a cantar e a participar na festa. Já agora, para deixar só uma dica, para o ano já tem já marcações, para algumas já foram convidados ou não? Já tem? Três atuações marcadas para o ano. Ok, olha, o canal Açores deseja uma boa sorte e que o sucesso seja relevante, porque levar a nossa música, não se esquecendo da volta também, as duas juntas, dá para fazer uma forma para os mais velhos, os mais novos, agradar aos dois lados. E isso é fantástico. Muito obrigado e um bem-aja a vocês. Bem, mais um São Martinho se passou na Freguesia dos Fiscutos, juntamente com a Junta de Freguesia. Infelizmente, o último, a gravação do áudio com a vocalista não ficou nas melhores condições, mas devido ao barulho, não pude fazer melhor.